Fique estrevindos a mais um vídeo. E bom, pessoal, hoje estamos aqui novamente com a série de Desafiando a Vida. E bom, galerinha, mano, muitos de vocês me pediram que a série voltasse aí, né? Eu fiquei algum tempinho sem postar porque eu achei que vocês não estavam curtindo muito mais. Mas, mano, muita gente me pediu pra voltar com a série. E me pediram pra voltar de uma forma, mano, que vai ser muito engraçada se der certo, né? Bom, me falaram que a Bibi, a Coelha e o Poké ainda está vivo, né? Porque pra quem não sabe como que funciona a série, é o seguinte: quem morrer, galera, quem tipo assim morrer, vai ter que pagar um desafio. E o último a ficar vivo não vai ter que pagar nada, entendeu? E bom, me falaram que tinham feito alguma coisa aqui na minha casa, barra poké, né, barra não sei o que. E tá aqui, né, o negócio. Eu achei que eu ia bater com o botão direito e eu ia acionar a coisa aqui. Tá, tem um machado aqui, deixa eu ver o que, que tem em volta aqui. O que, que tem aqui em volta? Tem uma TNT. Nossa, Poké, como você é zoeiro, cara. Poké, como você é zoeiro, dedão. Como você é zoeiro. Tá, beleza. Já que o Poké tentou me trollar e não deu certo, né? O que eu vou fazer, galerinha? Bom, eu queria fazer alguma coisa que me falaram nos comentários, que é a seguinte coisa. Falou assim: Wolf, pede a Bibi em namoro na série e aí ela vai ter que, tipo, apertar algum botão, alguma coisa pra aceitar, entendeu? E quando ela apertar, ela iria morrer. Então a galerinha queria que eu meio que trollasse a Bibi pra ela pagar o desafio. Mas eu acho que a Bibi não vai cair nessa, mas tudo bem, né? Tá, deixa eu desativar a TNT do Poké aqui. Meu Deus, ele colocou só uma. Ele colocou só uma, beleza. Deixa eu pegar essa areia aqui também. O que, que ele colocou aqui embaixo, velho? Mano. O que ele colocou? Ah, não colocou nada, ok. Dedo fazendo dedice pra variar, né? Dedo fazendo dedice. Ok, tudo bem, Clocker. Tudo bem, eu entendo que você é um dedo. Eu entendo que você precisa de um dedo, uma mão nova, tá ligado? Ok, dedo, ok. Eu te entendo, eu te entendo. A vida é triste, né, dedo? A vida é triste. Eu sei disso, eu sei disso. Beleza, deixa eu guardar aqui esses negócios. Isso daqui eu vou utilizar. Isso daqui também. Bom, ok, deixa eu voltar a minha casa aqui ao normal também, né? Porque o dedo conseguiu ferrar a minha casa aqui, né? Beleza. Bom, o que eu vou fazer, galera? Eu vou construir uma pequena casa pra ela. Tipo assim, eu não tenho muita madeira, então eu vou ter que pegar, né? Bom, eu vou construir uma pequena casa que vai chamar o cantinho de pedir a Bibi em namoro. É, bem criativo você, Wolf, parabéns. Você merece até um Oscar de youtuber mais criativo do Brasil. Beleza, deixa eu pegar aqui. Ok, vamos colocar aqui. Aqui. Beleza, vamos pegar aqui, vamos pegar um pouquinho de madeira, né, pra fazer a casinha, porque, mano, não tá tendo madeira, galera, não tá tendo. Sabe o que, né, não tá tendo? Só tá tendo tosse, mano, só isso, só isso. Bom, galera, enquanto eu pego essa madeirinha, eu queria avisar pra vocês que hoje já tivemos 3 vídeos no canal. Isso daqui tá saindo um pouquinho mais tarde, né, por ser Minecraft. Geralmente não tem Minecraft às 9 da noite. Sabe quando que tem Minecraft às 9 da noite, galera? Quando eu tô com uma cara de acabado. Por exemplo, hoje. Por exemplo, hoje, que eu não dormi ainda e são tipo 9 horas da manhã. Por isso que não vai ter, tipo, vlog ou alguma gameplay diferente aqui no canal hoje, tá ligado? Porque eu prefiro não mostrar a minha cara. Eu sei que eu sou feio já e tudo mais, mas, mano, tipo, sabe a barra, né? Tipo, a barra. Hoje a minha cara tá forçada a barra, entendeu? Então, mano, é isso aí. Bom, o que, que eu vou fazer? Tá, eu peguei um pouquinho aqui. Vamos fazer aqui, então. Deixa eu limpar aqui. Ó, vocês vão ter que contar pra Bibi pra ela vir aqui, tá, galera? Eu vou contar muito com vocês essa trollagem aqui pra Bibi vir aqui, tá? Ok, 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 ok. Ok, ok, ok. Aqui, aqui. Deixa eu testar uma coisa aqui. Por exemplo, se eu deixar aqui assim, por exemplo. Precisava de uma areia pra testar, velho. Eu queria fazer um buracão pra ela cair, mas eu não manjo dessas traps, tá ligado? Eu não manjo nada dessas traps, velho. Queria manjar, velho. Queria manjar, mas eu não manjo. Só os manjadores vão manjar, tá? Parei de falar manjar, tá? Tudo bem? Tudo bem? Vocês me desculpam? Vocês me desculpam? Vocês me desculpam? Tipo, pula aqui, boa! Pulei. Ok, vou fazer uma
Uma pequena casinha, sabe? Uma pequena casinha, uma pequena moradora aqui. Deixa eu já tenho pólvora, mano. Que se eu tiver, eu vou fazer duas TNTs, mano. Vamos ver. Eu tenho três, velho. Precisaria de mais duas, né? Provavelmente. Mas ok. Aqui. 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 Aqui e aqui. Beleza. Bom, eu vou deixar aqui. Uhum. Vou precisar de outra pra colocar aqui. Vou colocar isso aqui. O que que eu tinha que... Não, o que que eu precisava fazer, mano? Será que se eu colocar, por exemplo, aqui, colocar isso daqui aqui e aqui, aciona? Não sei, velho. Não sei se aciona. Ah, caraca, mano. Esse negócio da areia, tipo, ficar coisado é tão chato, né, cara? É tão chato, meu Deus do céu, velho. Tipo, se eu colocar uma TNT, tipo, aqui embaixo. Cadê minha TNT? Eu deixei no baú, velho? Não, deixei aqui. Deixei aqui. Por exemplo, se eu deixar aqui assim, ó. Ela aciona. Aciona, aciona. Beleza. Beleza. Por que o Poké não usou assim, velho? Por que o Poké não usou assim? Era bem mais fácil. Ok, né, Poké? Ok. Beleza, deixa eu tampar isso daqui. E tá ficando meio de noite já. Então vamos esperar ficar de noite, que eu vou matar alguns creepers, né, velho? Deixa eu reconstruir aqui, porque tá complicado, velho. Tá complicado. Então, galerinha, você já vai no vídeo da Bibi agora, velho. Você vai no vídeo da Bibi agora, desafiando a vida. Ou o último vídeo dela. Ou manda no Twitter dela. Não sei. Aonde você preferir mandar pra ela ver, galera. Aqui, ó. Nas coordenadas 30 menos 200, certinho. O Wolf, mano, pediu ela em namoro, alguma coisa do tipo. Então, mano, você vai lá e fala pra ela que eu fiz isso, tá ligado? Pra ela vir aqui ver, mano, que eu quero ver muita reação dela, né, velho? Vai ser muito engraçado, cara. Nossa, quanto ferro, cara. Nossa, quanto ferro, mano. Meu pai amado. Quanto ferrinho, que lindo. Que coisa linda, nossa. Nossa, nossa, lindo, que lindo. Que lindo, lindo, que lindo. Nossa, lindo, que lindo. Parei. Antes que vocês me xinguem, né? Bom, beleza, agora eu tenho que esperar ficar de noite, velho, pra pegar pólvora, porque o idiota aqui não tem pólvora, né? Não tem mais pólvora. Beleza, eu vou pôr esse ferro pra queimar aqui, porque não tá tendo, velho. E não tá tendo. Enquanto isso, mano, o que eu poderia armar de trap pra Bibi, velho? Podia ser alguma coisa assim, se é TNT também, né, velho? Se é uma coisa de cair, sei lá, pegar... Nossa, eu vou fazer com lava, mano. Uma coisa a ver com lava. Deixa eu pegar aqui. Vai, faz. Beleza, agora vamos procurar uma lava. O que que eu vou fazer, velho? Eu vou fazer meio que um... Sei lá, um lugar onde que ela caia, mano. Interessante. Duro vai ser achar essa lava, né, cara? Ó, a minha praia de nudismo, ó, que linda. Que linda, linda. Que linda. Tá linda, linda. Tá, eu vou ter que achar alguma lava por aqui. Só que eu acho que isso vai ser muito complicado. Eu achei que você era um mutante agora, coelho. Desculpa, mas eu achei que você era um mutante, cara. Desculpa. Bom, galerinha, eu vou fazer a seguinte coisa. Eu vou esperar ficar mais de noite aqui, porque, mano, eu, mano, não vai ter creeper agora. E eu vou pesquisar alguma trap legal no YouTube. Então, quando eu achar alguma trap ou ficar de noite, eu volto, belezinha? Então eu já volto, galerinha. Bom, galerinha, voltamos aqui. Temos alguns creepers aqui já. Na verdade, tem um boss de creeper. Ah, não. Meu Deus, eu achei que eu ia morrer. Nossa. Tira, meu Deus. Juro pra você que eu achei que eu ia morrer agora. E ia ter que pagar o desafio. Fui trollar a Bibi e olha no que deu, mano, tá ligado? Eu achei que ia fazer acontecer isso. Dropou uma, beleza. Dropou uma. Ok, ok, outro creeper aqui. Vamos, creeper. Vem, não. Não. Calma, calma. Sai, mano. Ai, mano, moiou. Cadê o negocinho? Cadê o negocinho? Cadê o negocinho? Nossa, mano, eu tenho que lembrar também que eu não posso morrer, tá ligado? Peguei. Não peguei. Deixa eu pegar meu peitoral aqui dentro, velho. Que tá osso. Meu Deus, peguei errado.
Peguei errado. Beleza, vou com um peitoral pelo menos. Pra matar Creeper. Porque tá complicado aqui, velho. Tá complicadão. Sai, vaca. Aqui, calma. Dropou. Acho que dropou. Não, não dropou não, velho. Nossa, tanto de zumbi. Olha o The Walking Dead, cheio de dread. Caraca, mano. Cadê Creepers? Agora não dropa mais, mano. Agora os Creepers não dropam mais pólvora, tá ligado? Nossa, mano. Eu sou muito azarado, né, velho? Não, eu sou muito sortudo, cara. Meu Deus. Eu acho que devia escrever sorte na minha testa. Pra ver se, sei lá, dá um pouquinho de sorte. Porque, olha, cara. Tá complicada a vida, mano. Eu acho que Deus falou, não, você vai ser o cara mais azarado do mundo. E você foi, tá ligado? Nossa senhora. Tá, preciso de um creeper. Aqui é dois creepers, mano. Não, tem três creepers aqui. Se não vier uma... Veio. Nossa senhora. O cara já veio por trás na maldade. Beleza. Consegui uma, velho. Vai ser o que tá tendo pra hoje, galera. É o que tá tendo pra hoje. Eu vou dormir, mano. Eu vou dormir agora na minha caminha e tal. Tchau, vida. Boa noite. Ah, mano. A barra. Ah, mano, tem um Creeper na minha porta. Não, beleza, matei. Agora vai. Boa noite, tchau, vida. Boa noite, foi muito bom estar aqui com vocês. Bom dia, flores do dia. Beleza, lindo. Boa. Agora vamos aqui na nossa praia. Vamos pegar quatro areiazinhas, né? Porque eu, na verdade, pegar três. Porque eu já tenho uma aqui, né? Na verdade, é, só preciso da areia pra fazer isso mesmo, é, realmente. Vou pegar, pular aqui, beleza. Uma, duas, três, quatro, cinco. Vou pegar algumas a mais que você precisa estar tendo. Ixi, filha, se eu acho que tá ruim pra mim, imagina pra você que tá sem pele, fiano. Ixi, tá ruim mesmo pra você, Fiona. Beleza, né? Ok. Bom, o que eu vou fazer naquela casinha, galera? Eu vou deixar tudo escuro pra Bibi ela entrar, tipo, no escuro mesmo, tá ligado? No escuro, mano. No dark mesmo, filho. O bagulho vai ser hardcore. Beleza. Eita, deixa eu pôr aqui. Coloca aqui assim. Não. Calma, que é assim, ó. Sim. Assim. Beleza. Fizemos uma aqui. Vamos fazer a nossa pequena trap aqui agora, velho. Ó. Você vai colocar... Não. Vai colocar aqui. Vai colocar uma madeira... De uma terra normal aqui. E vai colocar isso daqui. Bom, o que eu vou precisar agora, galera? O que eu vou precisar fazer? Vou precisar fazer uma crafting table. Vou precisar fazer uma... porta aqui pra deixar aqui, ó. Isso daqui deu ruim. Essa daqui eu consegui bugar a porta. Boa, Wolf. Boa. Beleza. E agora o que eu vou fazer? Vou fazer um pouquinho de plaquinha, galera. Você me pergunta, Wolf, pra que placa? Ah, tem que se declarar, né, cara? Tem que dar aquele shark monstro, né? Beleza. Bibi, quer namorar comigo? Espero que sim. Beleza. Aí eu vou fazer outra placa de pressão aqui, galera. Ó. Na verdade, é assim. Wooden pressure plate. E vou deixar aqui assim. Na verdade, eu vou fazer o seguinte, ó. Vou fazer mais algumas aqui, ó. Mais umas três. E vou deixar aqui, aqui. E aqui, beleza. Boa, galera. Agora é só vocês fazerem o seu papel. Que vai ser o que, galera? Você falar pra ela que eu fiz essa pequena casinha aqui pra ela, beleza? Então você vai lá, mano, e fala pra ela, mano, por favor. E, mano, eu quero ver se ela vai conseguir cair. Então, velho, confiram lá no vídeo dela, beleza? Bom, galerinha, eu vou ficando com o vídeo por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Se você curtiu, você já sabe. Você deixa aquele like favorito embaixo, que é muito importante pro vídeo e para o canal. Quiserem que eu continue com a série aqui, você já sabe, você tem que avaliar o vídeo. Porque, mano, se não tiver um feedback da hora, eu não vou continuar nesse vídeo.
beleza, galera? Então, se você quer, você já sabe, se deixa aquele tapão no gostei e adicionar os seus favoritos. Aqui embaixo também tem o meu Twitter, o meu Instagram e o meu Snapchat. Então, me sigam lá que é muito importante, beleza? Me sigam lá que é muito importante mesmo pra, pro canal, pra interagir e tudo mais, beleza? E é isso aí, galera. Bom, não esqueçam de passar nos vídeos de hoje que estão muito legais também. E é isso aí, galerinha. Um beijo pra vocês, um abraço, uma ótima noite e tchau!